Então, pessoas, boa noite, angolanos, boa noite, brasileiros. Eu vim para reagir às eleições do São Paulo. Faz o M! Pronto, eu sou muito apreciador da política e tenho assistido ultimamente os discursos, debates dos candidatos à prefeitura de São Paulo, Brasil. E algo chamou minha atenção. O que é que chamou minha atenção? É que o ser humano é completamente complicado e estranho. Como é possível um cara como Pablo Marçal, que quase tem tudo, ou se não tudo, que ele precisa na vida dele? Entende o que eu estou a dizer? Alguém que tem quase tudo que ele precisa na vida, ou tudo que ele precisa na vida. Primeiro, ele é cristão, acredita em Deus. Segundo, ele tem muito dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro. Tá falando de muito dinheiro mesmo. É alguém que eu acho que ele não precisa de pedir favor a pessoas para sobreviver e para viver. Ele tem tudo para comprar até casas no Dubai, se ele quiser. E aliás, ele tem casas em Estados Unidos da América e em outros países. E São Paulo é um estado muito, muito importante, não só em Brasil, mas na América Latina em si, ou se não mesmo no mundo também. O que mais? Uma pessoa que tem uma família organizada, mas ainda assim as pessoas duvidam dele. As pessoas duvidam dele. Mas como é possível você comparar uma pessoa que já deu vários empregos a certas pessoas sem ajuda do Estado, está a construir em Angola sem ajuda do governo, ok? Com seu próprio dinheiro, mas no próprio país dele, no estado onde ele vive? As pessoas querem duvidar dele, mas vocês acham que ele quer entrar à prefeitura de São Paulo, por exemplo, para roubar dinheiro? Como é que você vai comparar um camarada que já despacha milhões de reais, é isso? Lá é reais, milhões de reais, com um camarada que se calhar na conta dele nunca entrou 100 milhões de reais? Falo, por exemplo, daquela menina Tabata. Eu gosto do discurso dela, é inteligente, mas ela é muito alienada à academia, ela é muito acadêmica e ele não sabe a realidade das coisas. Ele viu muita teoria, é muito teórica ela. E ela tem o Pablo como referência, mas ela não admite isso. Porque ela fala muito, e o Pablo faz muito. Tem o outro senhor, aquele, como é que é? Comedor de açúcar, o Boulos. O Boulos é um camarada que quem tem visão de observar, olhando de longe, e olha que eu sou angolano e eu observo isso e quase que estou viciado, nem sei muito bem como é que o meu pai está a andar, mas estou mesmo ligado às eleições de São Paulo. O camarada Boulos, é Boulos? Boulos, pronto. O camarada Boulos, como o Pablo lhe chama, é um senhor que é muito alienado à política. Ele é muito político e ele sabe mentir bem às pessoas. Ele não consegue aceitar os seus erros. Ele é arrogante. O Pablo é arrogante, mas é um arrogante que te fala o que você precisa ouvir. É um arrogante por ser frontal demais, por falar a verdade. Mas o senhor Boulos, se calhar é isso que eu tenho que chamar, é um senhor que se abraça a todos aqueles que podem lhe dar apoio, até os ditadores, porque eu vi aí alguns vídeos dele com aquele camarada de Venezuela, o Maduro. Ele entra na casa alheia sem pedir licença. Invasor de propriedade. É isso. E tem um outro senhor muito calmo, mas essa calma dele é que faz com que ele estrague as coisas. O senhor Nunes, eu acho que o Nunes. O Nunes é calmo demais. E a calma dele é de uma pessoa que até quem está fora do poder pode lhe usar para fazer o que ele quiser na cidade. Porque para ser um governante,
um príncipe, como diz o Nicolau Maquiavel no livro O Príncipe, às vezes é preciso sacrificar certas coisas por bem da cidade, por bem do seu povo. Então eu penso que ele está inclinada à submissão de outras entidades ligadas ao poder local, né? E isso não dá certo. O senhor da Atena, o senhor da Atena é muito engraçado. É muito engraçado. Ele tem discursos muito organizados às vezes, que tem um discurso bom, mas no entanto ele é muito aventureiro. Ele está lá para se divertir. É alguém que está lá, parece para encher, para atrapalhar os outros, mas bem lá no fundo, ele não está preparado para ser prefeito, não está preparado. Mas ele tem bom discurso, ele dá para ser um vice de alguém, pela visão dele, dá para ser vice. Eu acho que é isso que ele precisa ser, né? Eu penso que também ele trabalha com Boulos, e eu acho que o discurso deles com Boulos é esse. Se o da Atena, ou seja, se o Boulos ganhar, o que não vai acontecer, pelo que eu vejo. Se o da Atena ou o Boulos ganha, o da Atena vai ser da área da governação do Boulos. Acreditem nisso. Agora, a Marina. Marina é uma senhora muito inteligente e muito humilde. É muito humilde. Por que eu digo que ela é muito humilde? É uma pessoa que consegue reconhecer o potencial de outras pessoas. Se observarem nos vídeos, nas intervenções dela, ela não se mete com outras pessoas. Aliás, ela poderia criar vários tumultos com a Tabata, que é rabugenta demais, aquela menininha. Mas ela não cria isso, não cria problemas com a Tabata, porque para mim ela é muito melhor que a Tabata. Primeiro, por quê? Porque ela consegue ver a visão verdadeira do Pablo Marçal e não é muito alienada à política. A Marina, não sei se estou errado, mas me parece uma pessoa que não tem muita experiência com a política, mas é uma pessoa que está a entrar isso por uma boa causa, que acha que precisa entrar na política, e é isso. Então eu penso que independentemente, eu respeito a Antônia, acho que então Antônia de Jesus, que é a vice do Pablo Marçal, mas eu penso que se o Pablo Marçal ganhar as eleições de São Paulo, a Marina deveria trabalhar ou deve trabalhar com Pablo Marçal, independentemente de qualquer área, mas tinha que trabalhar com Pablo Marçal. Isso seria muito bom. Seria muito bom. E é isso que eu estou a ver. A política é uma coisa muito complexa e pessoas como Pablo Marçal precisam entrar na política, não só lá. Então, eu penso que as pessoas que já têm vida feita devem se preocupar com a população e a melhor forma de fazer isso é receber o do Estado, o que é do Estado e gerir melhor. Porque se o Pablo consegue gerir várias empresas que ele tem como CEO de várias empresas, você acha que um Estado, um município, ele não consegue gerir? Consegue, é uma questão de dar oportunidade, de dar uma chance a essa pessoa. Porque se não conseguir, também lhe trocam 4 anos apenas. Eu sempre penso que é bom dar oportunidade a pessoas diferentes. Porque se estão a colocar pessoas alienadas à política, não conseguem fazer, colocam pessoas alienadas a fazer o bem, porque eu vejo que o Pablo tem esse dom de ajudar as pessoas, de mudar a mentalidade das pessoas. Então penso que é o momento de dar oportunidade para mostrar às pessoas se realmente consegue ou não. Se não consegue, lhe tiram nas próximas eleições. Eu acho que é isso. É isso. É isso mesmo.